palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 11, versículos 14 a 23. Naquele tempo, Jesus estava expulsando um demônio que era mudo. Quando o demônio saiu, o mudo começou a falar e as multidões ficaram admiradas. Mas alguns disseram: é por Beelzebu, príncipe dos demônios, que ele expulsa os demônios. Outros, para tentar Jesus, pediam-lhe um sinal do céu. Mas, conhecendo seus pensamentos, Jesus disse-lhes: todo reino dividido contra si mesmo será destruído, e cairá uma casa por cima da outra. Ora, se até Satanás está dividido contra si mesmo, como poderá sobreviver o seu reino? Vós dizeis que é por Beelzebu que eu expulso os demônios. Se é por meio de Beelzebu que eu expulso os demônios, vossos filhos os expulsam por meio de quem? Por isso eles mesmos serão vossos juízes. Mas se é pelo dedo de Deus que eu expulso os demônios, então chegou para vós o reino de Deus. Quando o homem forte e bem armado guarda sua própria casa, seus bens estão seguros. Mas quando chega um homem mais forte do que ele, vence-o, arranca-lhe a armadura na qual ele confiava e reparte o que roubou. Quem não está comigo está contra mim, e quem não recolhe comigo dispersa. Mesmo sendo pecadores, mesmo sendo frágeis, não podemos fazer a escolha da mediocridade. São Paulo, na carta aos Colossenses, diz que é necessário buscar as coisas do alto, apontar para frente, apontar para o alto, sem desanimar, sem parar. E por isso, não dá para a gente ser mais ou menos a favor de Jesus Cristo ou a favor do mal. Não dá para ser mais ou menos. É necessário fazer opções claras. Se eu reconheço Jesus Cristo como Salvador, não posso dar interpretações maldosas como esse pessoal do Evangelho queria dar. Aliás, é fechar-se a ação do Espírito Santo, porque o Espírito Santo me faz reconhecer Jesus como Senhor. Pecar contra o Espírito Santo é não aceitar Jesus como Salvador. Dizer que Ele não pode fazer nada por mim. Considerar-nos autossuficientes. E aqui vem o grande ensinamento: fazer uma opção clara, definida, pelo seguimento de nosso Senhor Jesus Cristo. É aquilo que a palavra de Deus nos pede, e nós queremos responder com grande fidelidade àquilo que o Senhor mesmo espera nesse tempo precioso de conversão e de graça, que é a Quaresma. É palavra de vida eterna.